Olá! Você está pesquisando parar de roncar remédio caseiro? Então deixa eu te ajudar. Quero te apresentar um dilatador nasal sem contraindicações. Usando ele, você deixa de roncar já na primeira noite de sono. É muito simples e eficiente. E também é para a vida toda. Vou deixar o link de acesso à página oficial aqui abaixo do vídeo. Clique e confira você mesmo direto do fabricante. Bom, espero ter ajudado com esta dica. Forte abraço e fica com Deus.